fazer a massinha aqui rapidinho também. Enguia Krampus da Exastrada. Já essa pegou? Aqui. Boa. Não peguei não. Eu só tô. É. Olha, pra trocar é quanto. Tem uma bolinha vermelha, uma amarela e uma branca. Quanto menor. Ó, quando você passar o mouse em cima, repara na ponta lá em cima, vai estar escrito lá, ó, branca 28, a amarela 42 e 56 a vermelha. Eu gosto de deixar na branca, que é a mais pra pegar peixe pequeno, pra ficar com a pontinha bem sensível, deixar no 28. Mas se você quiser, por exemplo, no caso dela comer 9 kg, deixar ali no intermediário em 42, pode deixar, mas aí não. Pra você que me influencia muito nisso aí, não, sabe? Tipo. Nossa, eu tô com equipamento meu aqui dentro aqui. A gente tá procurando essa enguia aqui, pô. Enguia Krampus Desastrada. É com o Stone, né, que tá pedindo pra pegar, mas... É. Stone, né? É com Stone, mas com a isca mesmo é biscoito de gengibre. Peraí, deixa eu ver se tá... Peraí. Agora eu vou... Não, o biscoito é o nome do alimentador. É com Stolen. É com Stolen. Stolen, tá dando errado. Pô, eu joguei 40 metros ali, será que tá bom? Tá, acho que tá bom. Eu não lembro a distância, eu confesso pra você que eu não lembro a distância. Eu vou jogar aqui mais ou menos aqui, vou... Oh, meu Deus do céu, aqui toda hora tu coloca e tira a massa, velho. Tá louco, animação do caçamba. Isso, cadê você? Eu pulse muito longe e o peixe fugiu. Será que tá, o anzol tá muito grande? Não, é que você deve ter mexido na ponta, deve ter mexido na vara quando ele fisgou. Deixa a vara no suporte parado. Ou fica bem paradinho. Não pode deixar no suporte. Por que não pode deixar no suporte? Ele fala não deixar a bola no suporte, deixa eu ver, vou tentar colocar de novo. Mas o suporte tá no chão? Tá, agora não, né? Mas eu testei antes, deixa eu ver. Não, mas deixa, pera aí, vamos colocar no horário de atividade alta, né? No horário de atividade alta. Pode ser também que o peixe também tenha escapado também, entendeu? Isso é normal também, só deixar aí que uma hora entra um. Uma hora entra um. Deixa eu ver se essa vara tá travando aqui. Deixa eu desacompanhar essa missão, que também tá chata essa missão na tela toda hora. Passar o tempo aqui. Pega de dia também, viu? De dia, de tarde, de noite, pega ela sem problema. Pega os horários de atividade mais alto. Olha lá, tá escrito lá, não coloque a vara em suporte. Ah, então fica com ela na mão, então. Se tiver com a. Se a missão não tá deixando. Nossa, não para de escrever aqui, a isca de Zalcuce. Direto. Você tá com o Zal 4/0? 4/0. Tenta mais um pouquinho, se não der, coloca um 2/0 pra ver. Que aqui não vai ter jeito porque o que faz o peso é o feeder, a gente tem que usar esse alimentador. E é 50 gramas, não tem jeito, tem que esperar até entrar mesmo. Meu, eu arremessei o bagulho sem passar o tempo, vou falar pra você uma coisa, de novo. O pacote todos 800 gramas de mistura, mais 400 no total de 1.200 de massa. Se eu pegar, seria mais 1.200. Ah, tá, dá sim, cara, dá pra fazer isso aí, cara. Verdade. Eles teriam que ter feito os lagos iniciais, né? Valeu, Cross, tirei aqui, viu? Tirei lá já, vou dar um bloqueio já. Matheus Beneduzzi, boa tarde, ele, beleza? Voltei a jogar agora, tô nível 39, qual o mapa voo? 39, Califórnia, Estujão também, no Lúcio fico até quando? Então, você já tinha que ter saído já, como você não foi pra Califórnia, Matheus, vai lá pra Califórnia pegar Estujão e carpa também, mas vai focar no Estujão. Tô pescando no Russia Fish 4, tomara que eu pegue uma carpa. Russia Fish tá bom de novo, galera, tô pegando uma parte de peixe lá de novo, lá também, lá. Ailton Silva, boa tarde, belezinha? De boa, já vi muita gente, calma. Caindo nessa parada, tem vários isso aí. E ele não é a primeira vez, Klaus, que ele dá esse problema aí. Eu vou, já dei um bloco nele já. Ah, pelo amor de Deus, mano. Tem uns caras que não aprende, velho.
Capa do russo são osso pra pegar, são osso, depende do equipamento. As capas do russo, galera, é complicado, viu? Tem que ter equipamento bom pra pegar, depende do lago, né? O Mas é muito é, bom. É na brincadeira, é na. Na é, é 8, né, o anzolzinho? Anzolzinho, põe 8, né? Põe o 8. 8, 8 ou 6, um dos dois. Ou 8, pode pôr 8. Eu só vou de 8 nele só. Vitor Prado, tem algum peixe de Natal com boa experiência pra quem tem level no máximo pro mapa das carponas? Acho que é 52. Você pode ir lá pra Macu Macu, igual eu não estava pegando aqui, pegar a cachorra, o cachorra lá Krampus. Pode ir pra Everglades pegar o tarpão também. São peixes de 30 kg. Paga 6 mil de XP, paga muito bem de dinheiro, 15 mil de dinheiro, muito, muito, muito bom, vale muito a pena. Pra quem é level mais alto. Tem uma jukebox bem perto aqui, viu, Lê? É, bom que ativa ela, já dá até pra... Pera aí, mas deixa a gente chegar junto, que cada um ativa uma vez, outro ativa outra vez, entendeu? Cada um vai ativando uma vez. Gasta alguma coisa pra ativar ela? É, se não me engano, acho que é a ficha lá que a gente vai pegando, aquela fichinha lá, sabe? Ah. O tapão é Everglades, é. Não, o tapão é Everglades. O tapão vai lá no tapão mesmo lá, mas é bom você estar com a isca do Natal lá, a Popper leite, Vitor. Aquela Popperzinha branca de leite lá. Dá pra usar também, Cross. Ou dá pra usar nessas feederzinhas aqui também, ó. Eu tô usando aqui, ó. Nessa feederzinha aqui, ó. Pra pegar o EL aqui, ó. O EL de Natal aqui, ó. Mas dá pra usar na de carpa também. Teria que dar, porque é um engodo, né? Eu nunca testei, na real. Essa é a última. Eu nunca testei, mas teria que dar, né? Porque é um engodo, pô, não tem que ter restrição, né? Nossa, cadê isso, hein? A vida gosta de enganar. Vem, Bitinha, vem aí, ó. O El de Papai Noel aí. Ainda bati meu recorde com ele, 10 kg também. Boa, pegamos de 10, hein, nossa. Nossa, boa. Tá bom, pô. Já salva. Parece uma cobra isso aqui, velho. Doideira de vídeo. Cara, falta uma coisa estelar, velho. Olha, pagando 1000 de XP, ó. 1900 aí pra quem leva mais baixo também, ó. Vale a pena também, ó. Brincar aqui, ficar brincando com ela aqui também, ó. Só que lembrando que às vezes não pega no mesmo período, você vai trocando o período, tá? Isso vale pro tarpão lá e pro cachorro. Você vai trocando o período. Geralmente tenta pegar de noite pra noite. Se você parar de pegar, pega na noite, joga pra próxima noite e vai virando, virando, virando e vai pegando ela. Pra quem quiser fazer farm mesmo.